ajudou a criar o canal da Manuela e dá um like aqui. Hoje eu vou ensinar você a fazer uma bicoca com bacon na sua casa, mas você vai precisar de um adulto, igual meu tio, ele tá aqui pra me ajudar. Algumas coisas você vai saber o ritmo da pipoca, na hora de acender o forno, você precisa de uma pessoa pra te olhar, porque se você queimar, ele não vai saber, ele pode estar longe. Tem que ter uma pessoa aqui, entendeu? Então eu vou começar. Aqui, você tem que... Hã? O óleo. Então você tem que pegar o óleo. E você tem que cobrir todo o fundo. Pronto. Aí, aqui. Milho. Aí você vai pegar o milho e colocar até você cobrir o fundo. Qual milho que você tá usando? Hã? Qual milho que você tá usando? O super prêmio. Prêmio. Esse milho deve ser inglês, porque... já foi. É muito. Vai ter pipoca até o espaço, né? Até a casa do vizinho, né? Bem, agora eu brinco. Vamos ligar o fogo, né? É, ligar o fogo. Ai, é a parte mais medonha da minha vida. Vai. Titulha, não vou ser doida. Liga logo esse fogo. Da última vez que eu fiz esse vídeo fazendo pipoca com bacon, eu que acendi, mas agora eu tô assim, entendeu? Agora... Põe a manteiga. Ah, é, a manteiga. Aí você vai pegar o garfo e pegar assim, ó. Aí é muita manteiga, tá bom? Tá bom, pode pôr. Nós gostamos de muita manteiga. Pode pôr mais. Hã? Pode pôr mais. Pronto. Manteiga a gosto. Ficou assim, tá vendo, gente? Dá uma misturada aí. Deixa eu ver. Com essa colher, você vai misturar. Pode ser qualquer colher, mas eu vou usar. Você tem que usar uma colher grande, porque colher pequena não dá. É, por que que não dá? Porque você... Se você vai ficar assim, muito com a mão dentro do forno, é perigoso queimar. Já tá derretendo? É, tem que derreter por causa do fogo. Já tá derretendo? Já, ué. Então, beleza. Agora o sal. Tira a colher daí. Ué, onde que eu coloco? Em cima da pia. Pega com a mão e pulveriza, joga em cima. Não, com a mão mesmo. Não mais. Pega muito com a mão. Eu já coloquei bastante sal. Oh, seu doido! Olha, essa colherzinha pequenininha não pode ser, imagina, você vai enfiar... Joga o bacon, joga o bacon. A mão lá, agora você vai jogar o bacon. Põe com a mão bem espalhadinho, ficar um montoeiro de bacon. Não fica muito só no lugar, não. Ficar espalhado. Você não deixa muita manteiga, porque senão dá errado. Aí, essa panela ela é especial para fazer pipoca, que é panela de pressão, né? Não, não é de pressão, não. É, não? É de quê? É de pipoca, pipoqueira. Mas então, panela de pressão é panela de pipoca. Não, de pressão não é outra. Não é panela de pressão, gente, eu tô doidinha. Ó, essa panela é a própria panela de pipoca. Aí, o titulho,
Ele vai mostrar como fazer pipoca, porque aqui tem um buraquinho. Entendeu? Pode misturar? Pode. Põe o cabo pra fora pra você segurar. Que meio... Oh, meu Deus do céu. Como... Segura o cabo com a mão esquerda e gira com a direita. Gira pro outro lado, mais rápido. Isso, é mais fácil assim. Olha pra cá e fala alguma coisa. Olha, gente, você tem que misturar, mas você tem que tomar cuidado, porque você acabei de queimar, né? Como é que você queimou? Você pegou na panela quente. É, porque vocês não podem pegar na panela. Você tem que pegar mais ou menos no cabo que tá aqui. Porque eu fui a doidinha e peguei na panela. Aí eu queimei meu dedo, né? Ou melhor, eu peguei no cabo, mas aí eu encostei o dedo na panela. Tem que ter atenção, né? Mostra pra galerinha aí. Deixa eu destampar um pouquinho pra mostrar. Tá assim, meu amigo, meio geleia. Será que vai ficar gostoso? Vai? Aham. Então vai. Vai, mistura. Vamos pro outro lado, mais fácil. Isso. Não, troca as mãos. Você não é canhota. E quanto tempo você vai ter que misturar aí? Até a pipoca começar a estourar. É? Quanto tempo leva? Ah, não sei, né? Depende. Essa pipoca, eu acho que ela vai ser rápida. E depois, você podia fazer um vídeo ensinando a fazer misto quente na chapa, naquela chapa no fundo ali, ó. Né? Gente... O que, que você acha da ideia? Eu tô doida aqui, né? Porque mexendo com fogo, mexendo com a chapa, só falta ficar dentro da geladeira. Eu tô doida. E você vai ensinar depois a fazer pipoca doce? Vai ter vídeo você ensinando a fazer pipoca doce? Sim. Então olha pra cá e fala. Então, gente, aí eu outro dia, não sei, eu vou ensinar a fazer pipoca doce, tá bom, gente? Eu nunca experimentei pipoca doce. E de chocolate? Ah. E de chocolate? Vai ensinar também? Uhum. Olha, tira aqui a tampa pra galerinha do YouTube ver. O que é essa mistura? Põe a cara aí não, depois queima e fumaça sai da panela. O quê? Você põe a cara e depois a fumaça sai da panela e você queima o rosto. Tá. Não tenho mais coragem. Essa panela é boa que é transparente, você vê, né? Vai falando alguma coisa aqui enquanto eu misturo. Galerinha. E já separa a vasilha, né? Que você vai colocar pipoca, né? Você tem que tomar muito cuidado pra você não queimar. Né? Eu vou passar as coisas na casa da minha avó. Eu não sei se amanhã vai dar tempo. Eu vou na casa do meu pai. Mas não sei se amanhã vai dar tempo da gente fazer pipoca doce, pipoca de pipoca. E onde você tá agora? Hã? Na casa da sua... Você já falou. É? Conta mais de sua vida enquanto tá misturando pipoca aqui pros seus seguidores, pra quem te assiste. Como assim? Conta mais as coisas que você gosta. Ai, quantos irmãos você tem, quantos primos você tem, quem são? Eu tenho dois irmãos. Um da parte da minha mãe e outro da parte do meu pai. E eu tenho 1000 primos, de tanto primo que eu tenho, não dá nem pra contar. Mas que tá aqui não tem nenhuma criança. Bom, eu tenho meu irmão, que ele tá aqui, né?
Deixa eu ver se a vovó pode trazer ele pra cá. Não, vem cá, vamos mandando a gente não. Hã? Vem cá, e o Filipinho? Ele tá aqui? Tá não, fala do Filipinho. O meu priminho, ele também passa, gente, na internet. Aí Filipinho? Aí vocês colocam Túlia Morim, pra vocês verem o meu priminho. Tem várias coisas dele, né? Agora eu vou trazer um. Vem cá. Não vai dar não, a pipoca vai estourar. Hã? O que é que o Filipinho gosta? O que, é que você gosta de fazer com ele? Brincar de quê? Hoje você testou o carrinho dele, né? É, você dirigiu o carrinho dele. Conta aí como é que foi a experiência. Foi bom, né? Mas não vira muito. Tem que ir. Tem que dar ré. Toca música, tem buzina, né? Conta aí. É, ele dá ré, ele toca música. Mas buzina não sei. Mas tem buzina. Pronto, Túlio, mostra aí pra galera do YouTube. Calma, começando a estourar ainda, né? Porque como tá com bacon, demora um pouquinho mais pra estourar. Mas acho que já começou. Agora vou trazer. Tá lá em cima, não vai dar não. Ah, olha, já tá estourando, vem cá pra você ver. Não vai dar tempo não. Em outro vídeo você conta do seu irmão. Depois eu vou filmar ele aqui, ele tá fazendo assim toda hora. Tá. Ele já cresceu muito, né? Parece que tem já um aninho, mas ele não tem. Ele tem 4 meses. E ele também veio passar férias. Porque minha mãe vai viajar. Eu faltei aula hoje, porque eu tô com muita febre. É, e quem tá com febre pode fazer pipoca? Não, mas a minha febre acabou de acabar. Ah, já acabou? Olha, olha como é que tá estourando. Agora tá com 83. Agora eu devo estar com 0. Você tava com quanto febre? 0, eu tava com 83. 83? Aí depois eu tava com... É um novo recorde? Hã? É um novo recorde? Hã? Aí depois... Hein? 83? Tem que te estudar então, gente. O quê? Você tava com 83 de febre? Ué, tem que te estudar então. Bateu recorde. Ué, porque ninguém nunca teve febre de 83 graus, não? Eu tive. Só se você cair numa panela de pressão fervendo. Eu tava fervendo. Você vai querer destampar? Eu? É. Você lembra a última vez que você destampou o que aconteceu, né? Você tem que destampar. Sim, ó. O que, que aconteceu? Você queimou com vapor. Olha como é que ficou a pipoca dela, gente. Cadê o bacon? O bacon tá misturado aí. Sumiu o bacon, gente. Qual que é aquele macete que eu gosto, que eu jogo no pipoca, que você gosta? Como é que chama aquele tempero? Como que é mesmo? Um amarelinho. Hã? Fondo. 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 Super esquisito, né? Fondo. Fondo. Fala aí do macete que jogar fondo fica gostoso, pipoca. É, fica gostoso. É um temperinho tipo. É preto. Você quer pegar lá pra mostrar? Aham. Uhum. Cadê? Qual que é onde tá de tudo? Vai lá, aparece lá. Vira a panela aí na vasilha. Ai, você. Tá pesado? Deu muita pipoca, hein? Olha quanta pipoca, gente. Não me atrapalha. Vai, joga o resto aí em cima aí. Hã? Joga o resto em cima, toda a pipoca. Joga toda? Não dá. Não dá, tudo. Mostra aqui, ó. Deixa eu macete aí, ó. Mostra a embalagem, como é que é. Olha aqui, é assim, ó. Então você vai no Carrefour perguntar: moço, aonde que tem fonda? Onde, né? Que tem o quê? Fondo. Aí
ele vai te falar, tem essas marcas. Aí você pega essa marca, porque essa marca é a marca mais boa que tem na loja. Melhor, né? Joga em cima, bem espalhadinho o fondo, fica gostoso, né? Só que não exagera no fondo, porque é no calgado. É do feriado, numa sexta-feira, um dia que pode comer bala. Você merece um pouco de fonda, né? Aí, ó, bacon aí, ó. Deixa eu experimentar. Deixa eu experimentar. Pipoca com limonada. Então, finalizando o vídeo, ficou gostoso? Que vinho! Experimenta a pipoca aí. Eu experimentei. Experimenta mais aí pra te filmar experimentando. Tá uma delícia. E o fundo dá um saborzinho bom? Olha, eu comi, deixa eu ver. Dá. Então, dá Deus, manda dar like, inscrever no canal, fala as eu coisas. Eu já falei, você se inscreve no canal, porque a gente vai fazer, assim, muitos vídeos. Inscrever, dar like. Dar like, aí você... Acionar a notificação. Aham. Uhum. E tem que acompanhar o vídeo. E se alguém quiser mandar dinheiro, qual que é o número da conta? Qual? Você quer que manda dinheiro pra você? Quero. Qual que é o número da sua conta pra mandar o dinheiro? Que conta? Hã? Não sei. Não? Entendi. Manda na conta do Titúlio. Não. Tem que ser na sua. E seu cofrinho? Seu cofrinho já tá cheio? Não, só tem 12 reais. Você tem um cofrinho rosa. O que você vai fazer com esses 12 reais? Vai investir? Então dá tchau. Vamos terminar esse vídeo aí. Dá tchauzinho. Dá tchau. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo show da Manu. E tem que dar like agorinha mesmo. Melhor no começo do vídeo você devia ter dado like. Agora pra não ser exigente. Tchau, tchau, pessoal. Carinho do YouTube. Tchau. Agora você vai comer sua pipoca, né? Tchau. Toda minha. Olha só, tchau. Tchau.